Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um dia de revelações para todos os signos no canal Harmonia Astral. Mas antes de tudo, saibam que trabalhamos muito para entregar esse conteúdo diariamente para vocês. Então, por favor, não custa nada deixar um comentário agradecendo o dia de hoje e dar aquele like para nos ajudar a manter o nosso canal ativo. Agora, sem mais delongas, vamos às previsões que os astros revelam para sexta-feira, 23 de junho de 2023. Capricórnio. No campo amoroso, os astros indicam uma conexão especial entre você e seu parceiro. Aprofundar os laços emocionais e fortalecer a comunicação será essencial. Aproveite esse momento para expressar seus sentimentos mais profundos e ouvir atentamente o que o seu parceiro tem a dizer. Juntos, vocês podem encontrar soluções para possíveis desafios e fortalecer ainda mais o relacionamento. Na área profissional, este é um dia favorável para o progresso. Suas habilidades de liderança e determinação serão reconhecidas, abrindo portas para oportunidades de crescimento. Se você está buscando um novo emprego ou uma promoção, mantenha-se confiante e dedicado. Aproveite para colocar suas ideias em prática e mostrar seu potencial. Quanto às finanças, mantenha um olhar atento aos gastos e faça investimentos com sabedoria. O equilíbrio entre economizar e aproveitar a vida será fundamental. No aspecto da saúde, é importante cuidar de si mesmo hoje. Reserve um tempo para relaxar e recarregar as energias. Atividades como meditação, yoga ou uma caminhada ao ar livre podem ajudar a encontrar o equilíbrio interno. Preste atenção aos sinais do seu corpo e não negligencie sua saúde emocional. Lembre-se de que o autocuidado é essencial para o seu bem-estar geral. E assim chegamos ao fim dessa emocionante jornada pelo horóscopo desta sexta-feira, 23 de junho de 2023. Lembre-se de que os segredos do zodíaco são apenas pistas. Cabe a você desvendá-los e criar seu próprio destino. Agarre-se à magia dos astros e deixe sua jornada cósmica continuar. Até a próxima e muito obrigado por hoje.